Fala pessoal, tudo bem? Nessa semana teve uma mudança numa grande empresa, uma mudança de marca, e essa mudança reflete algumas estratégias da empresa, né? Algumas mudanças de cenário nacional. Por que que a gente está fazendo esse vídeo? Porque muita gente às vezes vê um símbolo mudando, né? Que está criando marca, que são os designers, e às vezes não consegue ver a estratégia por trás do negócio. E é essa ideia que a Estúdio Online está trazendo para vocês, da gente mostrar um pouquinho de como funciona e por que e como a gente deve pensar numa marca. A Mastercard, ela tinha uma marca um pouco mais rebuscada, ela tinha o Mastercard escrito no meio com duas bolinhas e alguns tracinhos, né? E agora a gente está entrando numa nova era. Ela criou um aplicativo chamado Masterpass, em que você vai resolver muita coisa digitalmente. E essa transição visual também representa uma transição estratégica. Então ela simplificou, tirou o Mastercard do meio, igual você está vendo agora, enquanto a gente está batendo esse papo. O que que eu trago para vocês? É uma reflexão da importância da marca e da importância de passar os valores, porque quando você passa os valores para o seu cliente, você orienta e diz onde você quer ir, qual o caminho que você quer ir. Antes disso, eu vou falar uma coisinha que acontece no meu dia a dia com a minha filha. Minha filha tem 3 anos e muitas vezes ela fala: papai, me leva no parquinho de batata frita. O que é esse parquinho de batata frita? É o McDonald's. Quando a gente passa na frente do McDonald's, ela já vê a marca e fala: papai, me leva lá, eu quero brincar. Então ela já tem uma associação com os valores do McDonald's. Então ela tem associação com a comida e com a diversão que ela tem. Então entender também que a marca, ela não tem valor só por conta do ícone, só por conta da representação visual, mas por conta de uma série de produtos e serviços que acontecem de forma paralela. Agora eu separei também duas marcas antigas, já mudando de caso, a gente entendeu a associação emocional que tem. Eu separei alguns casos para vocês. O número 1, a Docbon. Ela tinha uma marca extremamente dura e ela fez uma transição para um coração, que a sensação que ela quer te transmitir, que é quando você está tendo um relacionamento com o produto dela, de emoção, de estar com a família, de estar com pessoas que você ama. Uma outra marca que tem valores que mostram a parte estratégica é a Pepsi Cola. Ela sempre quis ser uma Coca-Cola. Ela queria copiar. Primeiro ela começou copiando a própria marca da Coca-Cola, que era a maneira que era escrito a Pepsi. Depois ela viu, depois de vários anos, ela viu que ela tinha que criar uma identidade própria. E a gente tem a Pepsi de hoje, que é um pouco menos Coca-Cola, apesar de ainda a gente perceber que quer. Tudo que ela quer é ser Coca-Cola. E qual que é o objetivo grande desse vídeo? É mostrar que quando você estiver criando um símbolo, quando você estiver criando uma marca, você transmite os valores. E é por isso que a Kibon foi tão feliz nessa transformação, porque ela viu que estava fria e que ela precisava mostrar o amor e o relacionamento que ela tinha que ter com o cliente e como o cliente pensava. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e se tiver alguma sugestão de tema, deixa aqui pra gente. Não esquece de dar o like e seguir a gente no canal. Até mais, gente!